O Brasil possui 24 milhões de pessoas portadoras de deficiência. Mais de 1 milhão usam cadeira de rodas, entre elas Márcio, morador de Correia Pinto, Planalto Serrano Catarinense. Márcio teve poliomielite desde os 2 anos de idade e não consegue andar. Hoje, aos 39 anos, está prestes a realizar um grande sonho que pode mudar a vida dele e de milhares de pessoas. Márcio desejou e estudou uma forma de ter mais autonomia. Só que o técnico em informática contou com uma ajuda que foi essencial para a realização deste sonho. A de Gilberto Mesquita, amigo de Márcio e técnico em eletrônica. Dentro da garagem de Gilberto, na cidade de Correia Pinto, os primeiros passos, ou melhor, traços para a criação de um carro completamente adaptado para que o cadeirante possa ter total independência, inclusive a de entrar e sair do veículo sem ajuda de terceiros. As pessoas que compartilham dessa dificuldade querem e precisam de um veículo que te dê autonomia, que te dê liberdade de você ir aonde você precisa sem necessariamente ter a ajuda de alguém. E já tem esse, não seria um desejo, é uma necessidade mesmo, há bastante tempo, né? Para ter um pouco mais de independência, não necessitar tanto de apoio de outras pessoas. Eu me sinto útil, eu acho que estou contribuindo, né? Eu e meus amigos, né? Meus colegas, estamos contribuindo para melhorar uma condição, já que a gente não consegue melhorar a condição, a gente tenta melhorar a condição. É o jeito da coisa acontecer, né? Como eu estava falando, ele ser o primeiro carro desse tipo no Brasil, essa parte a gente se sente orgulhoso, de ser o primeiro a trazer para cá. O prático, como foi batizado, é elétrico e totalmente catarinense. Gilberto começou a trabalhar no veículo há 8 anos e durante este período, o próprio criador conheceu de perto a necessidade de um carro como esse. A mãe dele adoeceu e teve que usar uma cadeira de rodas. Hoje o carro está pronto e chama a atenção. Com o apoio do deputado Romildo Titon, do PMDB, os idealizadores do veículo fecharam um acordo de produção com a SC Parceria. Além disso, uma empresa paulista de design automotivo deve aprimorar um pouco mais o projeto. Esses veículos são peças de ferro velho, onde que eu ia lá e cortava um pedaço do carro, vinha, montava, às vezes não dava certo, montava outra peça de outro carro, até que eu fui encaixando as peças para formar esse veículo, que ficou com um design bastante avançado. Agora nós vamos estar numa mão de uma empresa que tem know-how, tem um design, desenhistas, projetistas, várias pessoas que têm condição de formar um carro realmente com um aspecto inovador, um aspecto que vai dar continuidade para essas pessoas, para esses cadeirantes. E principalmente o aspecto de acessibilidade. Acessibilidade para nós é o principal ponto. 10 carros como este serão fabricados ainda este ano aqui em Santa Catarina. O custo médio de cada veículo será de cerca de R$ 35 mil. A expectativa é para que em 2013 o carro possa ser fabricado para atender a todo o mercado brasileiro. Mas antes de estar nas ruas, aqui em Correia Pinto, o prático é motivo de orgulho. Michael, que sofreu um acidente de trânsito há 2 anos e ainda enfrenta dificuldades com a própria cadeira, ficou entusiasmado ao pilotar o prático. Eu sinto alguma dificuldade quando eu saio, quando eu vou em algum lugar. Então, até 2 anos atrás eu era uma vida, agora estou levando outra, né? Então não é fácil para pessoas assim, com minha deficiência física, então é difícil. A gente fica até um pouco assim, meio que, né, emocionado, porque foi feito para pessoas que precisam, né? Então é uma emoção diferente, é como se você estivesse dirigindo pela primeira vez. E ainda a ideia veio de uma pessoa que mora na mesma cidade, então a gente fica feliz por tudo, né? Correia Pinto tem hoje cerca de 15 mil habitantes. A cidade tem na madeira a principal atividade econômica.
O local para a instalação da fábrica do Prático ainda não está definido, e isso depende de aspectos como a proximidade de portos. Mas o fato do carro ter sido criado aqui já é motivo de orgulho. É o primeiro carro no Brasil que vai oportunizar ao deficiente físico, às pessoas que têm uma necessidade especial, a dirigir o seu próprio veículo, a se locomover. O Prático, ele traz independência para as pessoas. Para nós, eu sempre friso, é orgulho ter o primeiro carro no Brasil fabricado com essa finalidade, fabricado em solo catarinense, no interior do estado e na nossa cidade, dentro de uma garagem. Na Assembleia Legislativa, os idealizadores do Prático já foram reconhecidos através de comenda. Uma iniciativa do deputado Romildo Titon, que acompanhou de perto todo esse processo de criação. Nós não teria recurso nenhum para desenvolver um veículo desse com engenharia, com design avançado. Então, o que, que aconteceu? Nós temos um colega que faz parte da nossa família, que é o deputado Titon, que comprou nossa ideia, viu, acreditou em nós e levou isso para o governador. E o governador também adorou a ideia e passou isso para a SCPAR, que está dando um aporte para nós de 1.300.000, comprando ações da nossa empresa hoje, que é uma empresa SA já, e para nós desenvolver o veículo. Eu estou muito feliz pelo governo do estado ter dado esta oportunidade de ser parceiro nessa luta e também umas pessoas que tiveram a iniciativa de criar uma oportunidade para que nasceu da ideia de ajudar um amigo deficiente, né? E hoje se tornou um carro que é reconhecido já no Brasil e que logo, logo nós vamos estar comercializando. Com elevador para entrada e saída do piloto, GPS, câmera de marcha ré, sensores de estacionamento. Este é o primeiro veículo brasileiro que fornece 100% de autonomia ao cadeirante. Thank you.